Foguinho. Olha o fogo torrando. Olha o fogo. Que beleza. Salve galera, mais um vídeo aqui no Umbararararara. Ihu! Fumaça rolando. Olha, ó, mais um. Ixi, tá muito escuro aqui. Galera, eu queria só mostrar pra vocês que a pilha de lenha que tem aqui, ó. Ai, quase caí aqui. Essa pilha de lenha aqui foi cortada esses dias. Olha. Ai. Tá cheio de aranha. Nós estamos pensando em fazer uma costela com ela. Aí, ó. Olha o tanto de lenha. Tava lá, viado. E aqui nesse eito aqui, ó. Tá muito escuro hoje. Todos os dias tá muito escuro. Nós vamos estar fazendo um canteiro de verduras. Ó, tudo esse matagal aqui nós vamos tirar, ó. Ó, tudo esse matagal aqui, ó. Esse palanque aqui, ó, nós vamos tirar, ó. Olha o tamanho do bicho. Tem mais um tronco aqui, ó. Que os bichos estão. Olha lá. Olha os bichos trabalhando lá. Pra esqueça, vem, ó. Olha os bichos trabalhando ali, ó. Olha lá. Olha lá os bichos trabalhando, ó. É dia e noite, que nem a Rede Globo, 24 horas. Oh yeah. Eles começaram lá, já estão aqui no meio, ó. Eu queria deixar esse pau oco por dentro. Aí contratei os besouros para fazer o serviço. Eles começaram ali, já estão mais ou menos aqui assim, ó. Então, deixa que eles trabalhem. A hora que eles comerem tudo isso aí, eu corto e vou fazer uns vasos. Bem bonito. Ó, estão escutando? Esse é o famoso lenhador. Aqui nos matos nós chamamos de lenhador. Ele começa a fazer essa barulheira aí. Quem é da galera mais antiga aí sabe o que eu tô falando. Que é o lenhador. Monte de terra. Bastante terra para nós puxar ainda. Ali, ó. Tá vendo? Paiorzão. Olha o paior aí, ó. Paior de gala. Aí, ó. Tá ficando bom. Pena que tá muito escuro. Mas eu vou fazer um vídeo aí mostrando pra vocês de dia aí, ó. O jeito que tá ficando, ó. O matagal nosso aqui tá subindo. Vamos fazer um barraco pra nós morar. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem aí. Tchau e muito obrigado. Au.